coisa. Prepara o teu coração, chegou a hora. Muito boa noite, amigos do MMA Nacional, Batalha MMA 7. Falo eu, Anderson Almeida, ao meu lado, Edson Rodrigues, para a grande luta do cinturão entre Thiago Pará e Robson Negão. Thiago Pará, na semana, conversando comigo, me disse que se especialista em Muay Thai, mas está jogando dos dois lados, em cima e embaixo. Treinou muito para essa luta, uma preparação de 2 meses intensos, específico, para enfrentar aí o nosso querido Robson Negão. Edson Rodrigues, com você. Luta bem esperada aqui para a luta principal da 7ª edição do Batalha. Vale o cinturão, dois gigantes lutando aí. O Pará já é um atleta bem forte, mas o Robson Negão a gente vê um pouquinho maior ainda. Também tem uma musculatura muito boa para a categoria. Então, rapaz, tem que tomar cuidado porque pode vir um nocaute aí qualquer hora, hein? Isso aí, Edson Rodrigues. Os atletas agora se estudando no centro do cage mais red hot do Brasil. Oferecimento Energy Drink. Batalha MMA 7 aqui na cidade de Santa Isabel, paraíso da grande São Paulo. E os atletas continuam se estudando no centro do cage. O Thiago Pará dizia que se preparou muito para essa luta. Uma luta especial, cinturão em jogo. Mas pela frente tem Robson Negão. Categoria 84 quilos. Os atletas vão aí se estudando. São 5 rounds de 3 minutos, Edson Rodrigues. Uma luta de 5 rounds, o gás faz toda a diferença, né? Por isso que a gente vê os atletas estudando bastante, porque não dá pra ir de uma vez, porque são 5 rounds. Nada, a gente tá falando de 25 minutos de luta. Então é realmente um ritmo muito alto, ainda valendo o cinturão, né? Então tem que realmente controlar o gás direitinho pra ver se chega inteiro ou se precisar no quinto assalto. É isso aí, a emoção fica por conta da TV Nocaute aqui no Batalha MMA 7. O Robson Negão bem colocado à minha direita, de short preto ali. O Thiago Pará, short preto e short vermelho na frente. À esquerda do vídeo, você acompanha aí. Corner vermelho para o Pará e corner azul para o Negão. Eles vão agora tentando o Negão. Encaixa um chute bem forte, potente. Sentiu ali o Pará, faz cara de mal. Mas o Negão tá ali, vai pra cima, vai tentando caçar ele no queijo, viu? Olha lá. Agora um direto de esquerda entrou. O Negão vai tentando ali estudar a melhor maneira para encarar esse gigante que é o Thiago Pará. Thiago Pará da equipe Corinthians MMA e o Robson Negão da Extreme Team. E os atletas vão ali, continua se estudando. Edson Rodrigues, isso é natural. É, não, normal os dois atletas, até porque... E agora o joelho ali do Pará aparentemente deu uma machucada ali com esse chute do Negão. É uma categoria muito dura, né? Então por isso que os atletas se estudam demais. Mas agora o Negão aí aparentemente achou o caminho das pedras. Foram 3 chutes que magoaram o Pará ali. E o Pará agora vai tentando jogar para baixo, mas o Negão tá ali na sua guarda, segurando ali, fazendo força ali o Pará para tentar derrubar o Negão, mas o Negão tá se apoiando nas grades. Agora, olha lá, Thiago Pará agora vai pro chão. Quem sabe ali o caminho para o Thiago Pará, Edson Rodrigues. O Pará, ele tem o jogo de wrestling, o ground and pound muito forte, né? Só que o Negão provavelmente já sabe disso, tanto que tá travando ali de qualquer maneira, não quer dar espaço nenhum pro Pará, porque dali pra chover cotovelo, rapaz, ali é difícil, hein? Ainda mais o Pará, que é muito grande, vai doer um pouquinho mais, hein, André? Então o Negão tá inteligente, já se fechou ali direitinho, vai tentar manter o Pará mais travado possível para essa luta voltar em pé. É isso aí, a luta vai se desenrolando aqui no chão do octógono mais red hot do Brasil. Olha lá, o Pará vai golpeando, vai tentando ali acertar a cabeça do Negão. O Negão vai abraçando ali, vai tentando sair, vai sobrar uma mão ali. O Negão tenta tirar a base do Pará. E a luta continua no chão. A torcida pede luta. Olha lá o Pará. 2 bons golpes de direita. Vai tentando passar a guarda. Agora o Pará se consolidando no chão ali. O Negão precisa, de qualquer forma, sair daquela situação. Uma situação ali ruim para o Robson Negão da Extreme Team. Porque o Thiago Pará da Corinthians MMA se mantém ali em cima. Vai sobrando um braço ali. Luta no chão, especialidade de quem, Edson Rodrigues?
Olha, os dois atletas têm um bom chão, né? O Pará, ele é muito forte quando ele tá por cima, como ele tá agora, né? E ele tem um ground and pound muito forte, ele sabe se manter por cima, só tem que ficar esperto porque o negão tá ali pego numa kimura, né? Então se ele vacilar um pouquinho aquele braço direito, pode tomar uma chave ali no ombro. E agora os 10 segundos finais. Segundos finais do primeiro round. A emoção toma conta aqui do Ginásio Municipal de Santa Isabel. Olha lá, fim de papo. Edson Rodrigues agora no seu comentário pontual aqui da TV Nocaute. Round bem equilibrado, né? Tivemos um início ali de muito estudo, até o Robson Negão conseguir encontrar aquele chute no joelho que o Pará sentiu, machucou o joelho dele. Tem que ver como é que ele volta, inclusive, agora para esse segundo assalto, nessa situação aí, com apoio da perna esquerda. Mas o Pará já imediatamente buscou a queda, conseguiu a queda, se manteve por cima muito, um tempo considerável. Acredito que por mais de 2 minutos ficou por cima o Pará e batendo, né? Eu acredito que o Pará tenha levado esse primeiro assalto por 10 a 9, mas foi um round bem equilibrado. O Negão, ele já teve ali indícios para onde ir com aquele chute do joelho esquerdo do Pará. E o Pará também já percebeu que se derrubar e ficar por cima, ele pode ter mais sucesso aí nesse combate. Na trocação eu vi uma luta mais equilibrada. O Pará, ele tem uma direita muito forte, só que o Negão sabe disso também, mantém o Pará sempre longe, ocupado com seus jabs. Então é uma luta que vai... Cada um tem seus pontos fortes e acredito que o primeiro round os dois já perceberam seus pontos fortes e onde explorar. Mas, novamente, para mim, 10-9 parar no primeiro assalto. É isso aí, análise pontual dele. Ninguém mais, ninguém menos que Edson Rodrigues, aqui o nosso comentarista nota 10 da TV Nocaute. Dando aí, então, 10-9 parar nessa decisão de cinturão. Segundo round, 5 minutos de emoções aí. É com você, no centro do cage, Thiago Pará, e com você, Robson Negão. Os atletas voltam a se estudar. O Negão sofreu ali um golpe muito forte ali no, na altura do olho, mas volta a chutar. O caminho é esse e o Negão sabe que precisa chutar. O Pará precisa surpreender o Robson Negão. Dois atletas muito fortes, realmente a categoria muito pesada. E agora, ó, o Thiago Pará vai tentar aí de qualquer forma colocar o Negão para trás, mas olha lá, solta a mão, o swingão e de novo o wrestling do Pará vai entrando em ação, é isso, Edson Rodrigues? É, exatamente, o wrestling do Pará novamente aí em ação. O Pará tem que começar, aí, bela queda agora do Pará, o Pará tem que começar a evitar sofrer esses chutes na perna esquerda, né, que o Negão já percebeu e já marcou bem, sabe como chutar. Então o Pará tem que mudar essa base, tem que, porque se continuar sofrendo esse chute no joelho, pode até ter uma lesão um pouquinho mais séria, porque ele já sentiu esse golpe no joelho desde o primeiro assalto, né? Então agora foi inteligente, novamente derrubou, tem que se manter ocupado aí pro Magno Wilson não pôr a luta em pé. Isso aí, e vamos no centro do queijo mais red hot do Brasil, oferecimento Enes Drink Batalha M67, aqui no Paraíso da Grande São Paulo. E o Robson Negão, ele vai ali sendo infeliz ali naquela posição e o Thiago Pará vai tentando se beneficiar e prevalecer. Agora laça o pescoço, vai socando as costas do Negão. O Negão vai tentando tirar o braço do Pará de qualquer jeito, vai martelando agora. Vai tendo uma superioridade no chão o Thiago Pará, como disse Edson Rodrigues. Ele tem um wrestling afinado e é no chão que a luta se desenrola, melhor dizendo, nesse segundo round, Edson Rodrigues. Tá na área aí que o Pará é muito forte. É muito difícil de tirar o Pará quando ele tá por cima. Ele é realmente um carrapato nessa posição. Não desgruda e sabe golpear bem. Tanto que o Magno Wilson tá de olho ali sempre de perto e sempre que pode ser que a luta volte em pé, o Pará sempre explode, consegue golpes contundentes que acabam sendo ganho mais um tempinho, porque aí o árbitro não vai voltar quando ele tá no momento de superioridade, né? E o Negão tem que tentar se movimentar como tá fazendo agora, tá saindo pra perna, hein? Pegou a perna agora o Robson Negão, vai tentar finalizar o Pará, olha lá, e a luta vai crescendo em emoção aqui no Ginásio Municipal de Santa Isabel. O Robson Negão vai tentando ali por baixo mesmo,
vai tentando finalizar o Thiago Pará, mas o Pará não é bobo, né? Já conseguiu sair daquela situação, Edson Rodrigues. É, o Pará é um atleta que hoje provavelmente passou dos 100 quilos, né? É que é um atleta muito pesado, muito forte, então soube usar bem esse peso ali. Mas o Robson Negão é isso, tem que se manter ativo, porque não dá pra ficar só sofrendo golpes aí durante 5 minutos. Agora parar nos 100 quilos, hein? É isso aí, você que está acompanhando aqui pela TV Nocaute, o Robson Negão vai tentando ali usar o seu jiu-jitsu contra o Thiago Pará. Mas são dois gigantes ali, o olho já bem magoado ali na face, o olho direito do Robson Negão. E ali, olha lá, o Pará vai fazendo força para tirar aquele braço do Negão. Mais uma vez, a laçada ali, olha. E o Thiago vai golpeando. E a luta continua no chão. Olha lá, o Thiago vai tentando uma sequência, vai marretando de cima para baixo. Vai castigando o Robson Negão, Edson Rodrigues. Vai castigando o Pará, se mantém sempre ativo. Conseguiu 100 quilos, agora está na meia guarda novamente. O Negão tem a dificuldade ainda que ele está encostado na grade, né? Isso dificulta muito a movimentação, inibe muito as suas alternativas de saída dessa posição. E o Pará, nada a ver com isso, vai golpeando, né? Está conseguindo golpes contundentes, está sofrendo demais o Negão. Só quero ver o Pará, como é que ele vai estar se a luta for o terceiro round, né? Porque esse tipo de luta que o Pará faz também desgasta demais. Temos que levar em consideração o desgaste do atleta. Pará agora, um soco meio com a cana do braço ali, vai entrando, ele vai marretando de cima para baixo, vai magoando ali o Negão vai resistindo 10 segundos finais, o segundo round vai terminar e o Negão agradece o suor do gongo, Edson Rodrigues. É, rapaz, o segundo round do Pará, mas o Pará, aparentemente ali, pelo que a gente tá vendo, o joelho não tá legal, hein? Não conseguiu se levantar, teve amparo ali da sua equipe, não tá conseguindo apoiar, não tá conseguindo se apoiar bem ali no joelho esquerdo. É, o corner teve que carregar praticamente o Pará, o que é uma pena, porque o Pará tá melhor na luta, né? Dois rounds pra mim venceu, o primeiro e o segundo, esse segundo é com muita propriedade, uma atleta difícil, e agora é legal ver aquele jogo de corner, né? O corner do Negão agora apontou pro Pará e mostrou pro Negão, olha, ele acabou. O joelho dele tá ruim, ele tá cansado. Então agora realmente, terceiro round é o round pro Robson Negão se recuperar e quem sabe até conquistar o nocaute. Porque o Pará não conseguiu nem se levantar no final, né? Apesar de uma vitória contundente no segundo assalto, o que pra mim deixa a luta 20 a 18 pro Pará. O Pará não conseguiu levantar, tá com o joelho inchado, a gente vê aqui de perto, tá inchado e tá muito roxo. Então, se o Negão percebeu isso, ele vai se aproveitar disso bem agora no terceiro assalto. É isso aí, amantes do MMA, você está comigo, Anderson Almeida e Edson Rodrigues aqui na TV Nocaute. Nessa grande luta que vale o cinturão, Thiago Pará da Corinthians MMA contra Robson Negão da Extreme Team. E segundo Edson Rodrigues, dois rounds a favor do Thiago Pará. 20 a 18 na contagem aqui do especialista. Mas lembrando que a perna do Negão, do Pará, está bem magoada. E vamos para o terceiro round. De 5 rounds, os guerreiros no centro do cage mais red hot do Brasil. Oferecimento Energy Drink. É isso aí, Thiago Pará agora vai estudando. Sai do raio de ação do Negão. Robson Negão vai tentando agora. Vai tentando jogar na base, vai chutar com a mão direita, agora o pé por baixo, soco em cima. Thiago Pará precisa golpear nesse terceiro round. Ele vai deixando as ações por conta do Robson Negão, que chuta e continua chutando a perna esquerda, Edson Rodrigues, a perna esquerda do Pará. É, o corner do Pará grita desesperadamente aqui para ele entrar na queda, e de fato é o que ele tem que fazer. Não dá para ele esperar na trocação, porque já tá minado esse joelho. E agora, o corner agora faz toda a sinalização possível. Levanta a bandeira, manda mensagem, chama no WhatsApp, mas o Pará tá ficando em pé e quer essa luta aí. Só que não é bom pra ele não. O Negão já percebeu isso, tá chutando bem aquele joelho. E o Pará tem que entrar na queda, não tem que estar em pé não. É isso aí, meu amigo, minha amiga, que acompanha pela TV Nocaute, Batalha MMA7. O Robson Negão vai tendo uma leve vantagem agora nesse terceiro round. E vai golpeando o Pará, agora tenta voltar para a luta.
O corner do Pará grita para que ele jogue a luta para o chão, tente a queda, mas o Pará nesse terceiro round vai tentando em cima mesmo. Embora sua perna esquerda esteja bem magoada, aí sim, o wrestling dele vai sendo usado agora, olha lá. Ele vai utilizar o que ele utilizou no segundo round, vai, olha lá, a queda, e faz o que tem de melhor, Edson Rodrigo. Demorou o Pará, mas conseguiu a queda, né? Não está em condição de ficar muito em pé, não. E agora está sendo pego ali no triângulo, hein? Negão está puxando ali no triângulo. Se ajustar, pode ser que ele finalize, hein? Olha lá, está encaixadinho ali o golpe. Robson Negão por baixo, Thiago Pará por cima. A torcida está inflamada aqui no ginásio municipal de Santa Isabel, nessa disputa de cinturão do Batalha MMA. Sua sétima edição. Luta entre Thiago Pará e Robson Negão, categoria 84 quilos. A torcida vai tentando aí inflamar contra os corners sendo muito acionados aqui. Pará e Negão agora numa queda de braços, hein, o Edson Rodrigues? Praticamente. Pará não tá pego ainda nesse triângulo, né? Falta um ajuste que acabou de fazer o Negão. Agora sim ele tá pego no triângulo do Pará, hein? Agora tá mais difícil pro Pará, mas veja que esse braço direito, enquanto ele mantém o braço, o Pará, enquanto mantém o braço direito atrás do braço esquerdo do Negão, ele ainda consegue respirar um pouquinho. Mas é uma situação muito ruim pro Pará, ainda mais para ele que já tava mais cansado nesse terceiro assalto, né? É isso mesmo, o Robson Negão vai tentando ali, ó, finalizar por baixo. O triângulo tá encaixado ainda, mas ali ainda sobra ali um espaço. E o Pará vai tentando golpear nesse pouco espaço que sobra. E o Robson Negão quer chamar ele ali, ó, quer trazer ele de volta. O Thiago Pará vai tentando golpear agora as costelas do Robson Negão. Vai chutando ali o que pode com os punhos. Mas a... O triângulo tá bem encaixadinho ali, Edson Rodrigues. Não tá conseguindo estrangular ainda como deveria o Negão. Mas fato é que o Pará aceita muito essa movimentação e vai dando tempo pro Negão encaixar, vai dando tempo para ele ajustar. O Pará tem que realmente tentar estourar essa pegada aí que o Negão tá fazendo. Mas talvez até seja uma situação pro Pará diminuir um pouco o ritmo do Negão, né? Porque essa queda aí, talvez ele não conseguisse efetivar tantos golpes pelo cansaço. Mas o Pará não dá pra ficar aceitando essa posição, não, porque é uma posição muito perigosa. Um ajustezinho pode colocar ele em uma situação muito complicada. O Negão tá tendo toda a calma e todo o tempo pra ajustar. Olha lá, meu amigo. Olha, sobrou a mão agora do Pará na cara do Negão, hein? Olha lá, o Pará vai tentando sair daquela situação, mas vai golpeando. 10 segundos para o término do terceiro assalto. Thiago Pará versus Robson Negão. Terceiro round que vai terminando aqui. Fim de papo. Terceiro round. Edson Rodrigues e a sua análise pontuada. Olha, o round mais difícil de se pontuar foi esse terceiro assalto. O Pará aceitou um pouquinho da trocação, sofreu alguns chutes e quando entrou na queda, efetivou a queda. Mas foi pego no triângulo, né? E vacilou ali, foi pego no triângulo. E aí aquela situação, o Pará aceitou uma posição de triângulo que não era uma posição encaixada. Aceitando esse jogo, ele deu todo o tempo do mundo pro Negão trabalhar aquela posição e tentar encaixar. E por mais que não encaixasse, como foi o caso, o Negão, durante o round inteiro praticamente, estava numa posição de perigo. Estava colocando para a situação de risco. Então acredito que esse round seja pontuado a favor do Robson Negão por conta disso. Ou seja, o vacilo do Pará, ele poderia ter estourado aquela pegada, ter acelerado um pouquinho e aplicar o ground and pound como já fez nos dois rounds anteriores e garantir mais um round. Optou em, de repente, economizar um pouquinho de energia, mas para mim perdeu esse terceiro assalto, fica 2-1 e agora vamos pro quarto round. Uma luta que o Pará tá sentindo um pouco aí desse joelho, tá complicado para ele, mas já dá para ver que o Negão também tá um pouquinho cansado, né? Já não tá no mesmo gás do início, então é uma luta realmente de superação pros dois atletas. Esse é aquele famoso round de campeão, realmente. Porque normalmente os atletas são habituados a lutar 3 rounds,
já estamos no quarto, né? Então é o round diferencial. Isso aí, 2-1 na visão de Edson Rodrigues. Uma leve vantagem de Robson Negão nesse terceiro round. Aí estamos indo para o quarto round. Quarto round de 5 minutos. Esta grande luta que vale o cinturão dos 84 quilos entre Thiago Pará e Robson Negão. Olha lá, abaixou a guarda agora, voltou para guarda em cima o Thiago Pará. Os atletas estão mais cautelosos nesse quarto round, Edson. O que é curioso é que os dois atletas estavam na distância para bater realmente. Estavam tão bem próximos, ainda tão bem próximos, mas optam não. Né? O Pará dá aquela relaxada, sai da distância, vai pensar um pouquinho. O fato é que para o Pará, a curta distância acaba sendo um pouquinho mais a ideal, porque ele evita o chute no joelho, né? Coisa que provavelmente ele não quer mais sofrer nessa luta. E o Negão em contrapartida também, tá numa distância favorável pra jabear pelo menos e ninguém tá soltando golpe. Não sei se houve um acordo ali entre eles, né? É curioso que estão na distância, mas não estão golpeando não. Acordo de cavaleiros, Edson Rodrigues, pode ser aí a deixa entre Thiago Pará e Robson Negão. Vamos pro quinto round, né? É isso aí. Mas eles estão ali ainda, olha lá. Agora o chute baixo do Robson Negão. Thiago Pará vai se mantendo aí, dando uma certa distância. Os atletas estão mais cautelosos. Aí a esquerda entrou do Robson Negão, mais timidamente. Vai baixando a guarda o Thiago Pará. E me parece, o Edson Rodrigues, olha lá. Mais um golpe na perna. O caminho das pedras para o Negão pode ser as pernas. Com certeza, ele já percebeu isso, inclusive. É que ele sabe que não pode chutar de qualquer jeito, porque pode dar chance para o Pará agarrar a perna e entrar na queda. O Pará, ele tem esse jogo de queda muito bom. Conseguiu mais uma vez. Acredito que ele está 100% até agora. Toda vez que ele tentou queda, ele efetivou a queda. Só que o Pará, ele poderia fazer um jogo um pouquinho mais preservado. E ao invés de já buscar queda, estudar bastante, entrar na queda, ele poderia trabalhar o clinch. O clinch é basicamente você chegar perto do seu adversário e agarrar. Nessa distância, agarrado, parado, deixa de sofrer esses chutes no joelho, passa a trabalhar melhor a sua queda e desgasta o seu adversário também. E aí agora tá por cima, tá fazendo bem o seu papel, tem que se manter agressivo pro Magno Wilson não pôr essa luta em pé, né? Mas é curioso como o Pará aceita uma trocação, mesmo com o joelho bem machucado como tá. É, e continua ali o Pará sobre, fazendo toda a força do seu corpo sobre o Robson Negão, bem castigado o olho direito do Negão. Vai ali sendo golpeado Thiago Pará, agora olha lá, vai tentando o triângulo novamente, o Robson Negão tá apostando nesse triângulo, mas as grades ali pode atrapalhar um pouco a ação do atleta Robson Negão. Olha lá, e o Thiago Pará precisa sair ali daquela situação, né? Passou a guarda agora, segundo Edson Rodrigues, e aí leva vantagem. É, agora não é. Agora, por exemplo, numa posição de guarda, né, quando o Pará está na guarda golpeando, o árbitro ele pode levantar no menor período que ele fique sem trabalhar. Agora, olha como o Pará está indo para a montada. Agora já a posição de dominância muito maior para o Pará, uma ótima posição. Para o árbitro levantar daí já é mais difícil, né? Acabou vacilando aí, perdeu a posição da montada. Mas Robson Negão tem que estourar, não pode aceitar muito esse jogo, que é tudo que o Pará quer, né? Edson Rodrigues e amantes do MMA, Thiago Pará e Robson Negão aqui no Batalha MMA 7, na cidade de Santa Isabel, Paraíso do Grande São Paulo, recebendo a sétima edição deste grande evento. E essa luta vale o cinturão. Estamos no quarto round. Thiago Pará agora vai tentar, vai de cima para baixo, usou o cotovelo. Robson Negão agora vai sendo golpeado, olha lá na cabeça, tem que tomar cuidado para não pegar na nuca, mas os golpes são legítimos. Thiago Pará vai dando uma sequência, vai inflamando ali, olha lá. O Robson Negão vai se segurando como pode. Tá pedindo pra acabar o round pelo jeito, hein? Olha lá, se segurando. E o Pará parece ter crescido na luta, Edson Rodrigues, nesse momento. É, o Pará cresceu, acelerou um pouquinho ali. Isso é importante justamente pra ele manter esse estilo de jogo dele, que é por cima batendo. E o Negão não pode aceitar isso, né? Ele tem que pôr esse pé no quadril, tem que empurrar, pô. Como ele está tentando fazer agora, de repente até pedalar, como ele está posicionado agora, mas dá para perceber que também o Negão está bem cansado.
cansaço é evidente, mas a torcida quer luta. A torcida quer luta, o Pará vai marretando ali, olha, fim de papo. Quarto round e agora, meu amigo, é com você, Edson Rodrigues. O árbitro Magnusso ali acabou nem percebendo a corneta, mas acabou o round, o Negão tá bem cansado, a gente vê que agora a vez dele ser amparado pelo corner. Né, os dois atletas muito cansados, o Pará talvez também cansado, mas talvez o joelho esteja interferindo também no seu desempenho. Mas o fato é que o Pará, toda vez que tentou a queda, ele conquistou a queda. Pará, falta o quê? Começa a luta, já vai pra queda, meu amigo. Não espera esse chute no joelho, não. E o que é, e é o que o corner dele pede sempre que os rounds começam. O Negão é a mesma coisa, não pode aceitar esse jogo próximo. Tem que chutar mais, tem que GBA mais, manter o Pará longe. E agora, na minha visão, o Pará tá 3 rounds de vantagem, 3-1 nos rounds. Por mais que o Pará perca esse round, dificilmente ele perde, por exemplo, 10-8. É 10-7, porque os dois atletas estão bem desgastados, então dificilmente alguém vai impor um ritmo muito forte pro outro a ponto de abrir uma vantagem muito grande. Pro Pará, a estratégia agora é concluir a luta. Né? Chegou até aqui, agora meu filho, vai com a fé e com a coragem, vai e termina essa luta. Porque o Negão também tá bem cansado, então, só que o Negão não pode aceitar esse jogo do Pará. O Negão tem que vir também pra nocautear ou finalizar, e tem que vir já sambando esse joelho do Pará, chutando de tudo que é tipo de jeito, com muita força, jebiando bastante para o Pará ficar longe e não entrar na queda. É isso aí, foi o comentário de Edson Rodrigues. 3-1 na visão do especialista. Robson Negão precisa de uma finalização, precisa de um nocaute, alguma coisa que venha surtir efeito aí. Último round, este que vale o cinturão do Batalha MMA, na sua 7ª edição aqui em Santa Isabel, paraíso da Grande São Paulo. Olha lá, os atletas voltam ao centro do cage, muito estudo. E a perna é o alvo ali pro Negão. O Robson Negão precisa esse caminho parar, precisa continuar aí no bom ritmo do quarto round e sacramentar aí a sua vitória. Mas temos um round pela frente, muita luta, são 5 minutos de emoção aqui no Batalha MMA 7. Oferecimento Bot Evolution Nutrição Esportiva. Sim, Ice é a Ice da Catuaba Selvagem, Naturão para treino. Prime Sports, Quebrada BR, Espaço do Açaí, Delta Arc. Acompanhe o Batalha no Facebook, Batalha MMA Brasil. Hashtag acompanhe as nossas publicações. Vamos lá, Thiago Pará vai pro wrestling. Mais uma vez ele vai tentando, Edson Rodrigues, a mesma estratégia do quarto round. A mesma estratégia do primeiro, segundo, terceiro, quarto. O Negão aceita muito esse tipo de jogo, né? Ele fica muito no contra-grave. Ele acaba sendo acuado pelo Pará. O Pará é esperto, sabe que tem que pôr seu adversário na grade para tentar se defender. E agora talvez seja a primeira tentativa de queda que o Pará... Não, olha, 100% de aproveitamento nas tentativas de queda do Thiago Pará. Realmente trabalho muito bom de wrestling. E ele, dá pra ver que ele usa também o seu peso a favor nessa hora de derrubar, né? E o Negão tem que agora sair daí. O ideal pra ele é abrir a guarda, pôr o pé no quadril e empurrar o Pará pra longe. É, o Pará vem mostrando o wrestling bem afinado aí, como ele comentou comigo da sua preparação. Se virando muito bem no chão. E é no chão que ele tem o caminho da vitória para levar o cinturão pra casa. Thiago Pará continua aí tentando golpear o Robson Negão, que vai tentando tirar ali do raio de ação os golpes que vem de cima para baixo. Vai tentando a cotovelada agora, vai dando algumas cotoveladas de baixo para cima o Robson Negão. Mas o Thiago Pará parece confortável ali naquela situação, olha lá. Vai castigando ali, vai castigando o Thiago Pará, desferindo bons golpes. Não tão fortes, mas golpes que vão contando ponto, né, Edson Rodrigues? É, exatamente. Esse tipo de posição é muito complicada, até para o próprio árbitro, né? Porque o árbitro ele levanta se não tiver ação. Mas aí, de repente, parar a história, acerta dois socos no rosto, e aí já para de novo, o árbitro não levanta. Então, o Pará faz esse jogo muito bem. Né? Já vi outras lutas do Pará, ele vem a luta realmente assim. Sabe conduzir o combate, mesmo desgastado como ele está agora. Agora o Magno Wilson levantou. Mas pro Pará,
é pôr essa luta pra baixo já agora, não aceitar a trocação. Ele, nenhum nem outro tão bom aí na parte em pé, só que parar tem aquele agravante do joelho esquerdo. É isso aí, meu amigo, minha amiga que nos acompanha aqui na TV Nocaute. Batalha MMA 7, a última luta da noite, a luta mais emocionante, mais esperada, a luta pelo cinturão, a categoria 84 quilos. E agora o Júnior Negão volta pra cima e volta querendo luta. Parece que o Negão acordou agora, olha lá. Vai desferindo golpes, socos, olha lá, tentou um gancho, meio que um jab curto. Vai jabiando agora direto, de esquerda. Vai tentando desferir golpes que venham colocar o Pará em uma situação desconfortável. Olha lá, o chute entra de novo. O Negão consegue pôr o chute. O chute entra, Edson Rodrigues. É, só que novamente, o Negão aceita esse jogo, acaba indo pra grade. Agora o Pará sentiu de novo esse joelho. O Pará tem que entrar nessa queda se quiser ficar vivo. E agora o Robson Negão vai investir mais ainda nesse joelho. E é por aí o caminho. Robson Negão vai tentando desequilibrar o Thiago Pará. Olha lá, uma luta frenética. Thiago Pará vai para as pernas do Robson Negão. A torcida inflama aqui no ginásio municipal e o golpe parece ter sido um golpe involuntário, alguma coisa assim, Edson Rodrigues. É, pelo que o árbitro paralisação ali, foi uma cotovelada na nuca, né? Então aí o árbitro tem que parar, tem que verificar como é que está a situação do Pará, né? Para esse tempo, e aí o Pará tem até 5 minutos para se recuperar, um tempo que entrou aí pro Thiago Salvador, né? Veio salvar o Thiago Pará e provavelmente ele vai aproveitar desses 5 minutos. É, só que agora o Pará está muito ruim aquele joelho, né? Agora tá difícil demais para ele. Não vai aguentar mais muito tempo. Então o Pará tem que entrar nessa queda de uma vez. Tem que conseguir levar essa luta pro solo se ele quiser. E o Robson Negão, pra conquistar essa vitória, é só continuar chutando que uma hora o Pará vai arriar. E falta bem pouco, dá pra perceber. É isso aí, amantes do MMA Nacional. O Thiago Pará, agora no sagrado descanso aí. Um golpe na região da nuca ali. E o Thiago Pará está sendo atendido ali pelos médicos para ver se tem condições de voltar. Seria uma pena, né? O Thiago Pará não voltar para essa luta. É o quinto round, segundo Edson Rodrigues, 3-1 na conta. Só um nocaute, uma desistência, uma finalização para mudar o rumo dessa história. Mas aí o Thiago Pará vai se levantando. E olha aí, guerreiro vai tentar voltar para a luta. E o que a torcida pede é nocaute aqui no ginásio municipal de Santa Isabel. E a galera vibra. Robson Negão cumprimenta Thiago Pará. Olha lá, a mão entra indireto do Negão. O Pará precisa ter a parte psicológica, tem que estar em dia para que ele possa sair com o cinturão. O Negão entra e termina a luta. A luta esperada do cinturão Batalha MMA. Edson Rodrigues, é com você. Olha, um quinto round aí de superação pro Thiago Pará, né? Acabou conquistando, na minha visão pelo menos, o cinturão. Venceu 3 rounds, perdeu 2 rounds. Mas foi uma luta de muita superação para ambos os atletas, né? Os atletas se superaram na questão de gás, na questão de lesão realmente. Desde o primeiro round que o Pará sentiu nesse último joelho, conseguiu completar mais 20 minutos de luta e pra mim se tornou um novo campeão. Mas realmente foi uma luta duríssima para os dois atletas. Parabéns para os dois, pela luta. Vamos aguardar agora só a decisão do jurado. Vamos aguardar a decisão dos árbitros. Segundo Edson Rodrigues, Thiago Pará se consagra campeão. Eu quero agradecer a sua presença aqui na TV Nocaute, que nos acompanhou no Batalha MMA 7, aqui na cidade de Santa Isabel, paraíso da Grande São Paulo. Após 5 rounds e 5 minutos, os árbitros
48, 47, Thiago, e 48, 47, declarando assim o vencedor da decisão dividida.